qual será que eu ponho hoje? Ah, amarela. Amarela, claro. Né? Com essa calça aqui. É lindo, fica bom. Eu ia trazer hoje minha viola caipira. Tá aprendendo viola caipira? Tô. E sabe com quem? Com o médico. Você tá brincando, sério? Por favor, você primeiro. Não, claro. Opa! Nossa. Deve ter sido alguma coisa que você comeu. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Bom dia, querida. Como vai? Tudo bem? Eu já sei o que ela veio fazer. Bom dia, meninas. É o seguinte, cadê minha pizza? 5, 7 e meia. 7 e meia. Maiara. Maiara. Quem tá aqui hoje? José Pedro. Nossa. 6 anos. O Luiz tem um exame hoje à tarde, ele tá um pouquinho ansioso, tá assustado, tá em jejum, né? Ele vai fazer uma tomografia. Você é burra mesmo, né? Mas é burra mesmo. Burra. Você não sabe que não é assim que sai pela porta? Você não sabe que não é assim? Você não sabe que você tem que abrir a porta? Achei que tava aberta, né? Desculpa, viu, pessoal? Desculpa, viu? Desculpa, viu? Desculpa a ignorância aqui, desculpa. Você pega a maçaneta, aperta, abre a porta e aí, calmamente, você passa. Vou te contar uma coisa. A porta agora que tá fechada. Dê licença que você não sabe. Ah, o roto querendo ensinar pra rasgar? Desculpa. Você põe a mão na maçaneta, ah. Aperta e abre. Ai. Não é assim, desculpa, viu? Desculpa, viu? Dá licença, viu? Se eu não tô dormindo, vou disfarça. Desculpa, viu, gente? Até mais, viu? Tchau, pessoal. Tchau. Até terça-feira a gente volta, mas tomara que vocês não estejam mais aqui, né? Não é? Não é, Caio? Até mais. Tchau, pessoal. Até vou fechar aqui, tá? Pra não ter barulho. Até mais, tá? Palhaço? O palhaço é um arquétipo muito poderoso, porque ele está presente em todas as culturas. Desde os pajés, por exemplo, das tribos indígenas, que eram os malucos beleza, porque ficavam possuídos pelos espíritos dos deuses e aí faziam danças estranhas, falavam línguas do outro mundo e impactavam as pessoas, curavam as pessoas. Aí você passa pelo Arlequino na Comédia dell'Arte, pelos saltimbancos, aí chega nos grandes palhaços do circo, os grandes palhaços do cinema, como o Chaplin, como o Gordo e o Magro. E em toda essa trajetória, o palhaço é sempre uma figura que causa estranhamento. E ele causa esse estranhamento e isso pode acabar em humor, isso pode acabar em surpresa, isso pode acabar em assombro. O Bobo da Corte, por exemplo. Ele era inteligente o suficiente para se passar por bobo, só para poder falar as verdades que guilhotinavam a todos, menos a ele, porque ele é só um bobo. Eu não sei, particularmente eu acho que desde que a humanidade passou a se juntar em bando, no meio deles sempre tem um palhaço. Palhaço da turma. É só verificar.
A história dos Doutores da Alegria começa em Nova York, em 1986, com o ator Michael Christensen. O Michael, além de ator, é palhaço e ele é cofundador do Big Apple Circus, que é o circo de Nova York. O Michael foi convidado para fazer uma apresentação para as crianças da cardiologia pediátrica. E ele aceitou o convite e depois pensou, caramba, eu nunca me apresentei para uma plateia como essa. O que, que eu vou fazer? E foi daí que ele conheceu o hospital e teve a ideia, então, de se apresentar como médico. E aonde ele visitou, foi vista uma transformação, uma mudança de comportamento super importante. E o hospital continuou convidando o Michael para voltar, para voltar, para voltar. E dessa forma começou o que hoje a gente chama de The Big Apple Circus Clown Care Unit. Então, em 84, eu saí do Brasil para estudar teatro musical em Nova York, porque eu queria me tornar um superstar na Broadway. Sempre dizem que tem um telefonema que muda a sua vida, né? E aí, um belo dia, minha amiga Lane me ligou, me convidando para conhecer o trabalho do palhaço no hospital. E eu pensei, palhaço? E eu, que tô aqui em New York City, Manhattan, Broadway, né? Falei, que é isso, meu Deus do céu? Mas eu fui lá conhecer porque eu achava aquilo, palhaço, uma arte menor, entende? Assim, naquela época era assim que eu via o trabalho do palhaço. Não tinha nada a ver com o que eu queria.